Oi, oi, oi! Estamos aí para resolver mais uma questão de biologia. Se você não vem acompanhando essa bateria de correção, deixo aqui a playlist para você, tá? Já corrigi toda a prova de 2009, agora 2019 com a referência do caderno azul. Bora para a questão? Questão 114 hoje. Texto base enorme salta: Que avanços tecnológicos têm contribuído para o tratamento dessas infecções virais? Quais infecções virais? Vamos ao texto. Nesse contexto, pesquisadores têm produzido mecanismos que contribuem para o tratamento dessas doenças. Bom, ainda não resolveu, então vamos para o texto inteiro. Na família retrovirida encontram se diversos vírus que infectam aves e mamíferos. Retroviridae. Retrovírus. Sendo caracterizada pela produção de DNA a partir de uma molécula de RNA. Retrovírus é o vírus de RNA que tem o RNA como molde para poder produzir DNA ele geralmente carrega com ele uma enzima transcriptase reversa, que eu tenho certeza que você já estudou. Se não estudou, tem de estudar. Alguns retrovírus infectam exclusivamente humanos. Por exemplo, o HIV hoje, tá? Vírus do sarampo também é um retrovírus. Não necessitando de outros hospedeiros reservatórios ou vetores biológicos. As infecções ocasionadas por esses vírus vêm causando mortes e grandes prejuízos ao desenvolvimento social e econômico. Pesquisadores têm produzido medicamentos que contribuem para o tratamento dessas doenças. Que avanços tecnológicos têm contribuído para o tratamento dessas infecções virais? Gente, o que, que ele está te falando? Medicamentos. Medicamento para tratar. É o que ele falou no texto. Melhoria dos métodos de controle de vetor? Nem sempre tem vetor. Fabricação de soros mutagênicos, putz, que bagunça, não tem nada a ver. Investimento da indústria em equipamentos de proteção individual não é isso que impede, por exemplo, o HIV de passar pra gente, nada a ver. Produção de vacinas que evitam a infecção de células. Vacina até poderia ser, mas ele falou em tratamento, vacina é preventiva, então tá fora. Desenvolvimento de antirretrovirais, medicamentos, tratamentos que dificultam a reprodução desses vírus. Achamos a resposta, letra E. Tá vendo? Essa aí está na letra E, né? Você acabou tendo de ler tudo, mas muitas vezes não precisa. Olha, para que esses vídeos possam ficar excelentes, eu preciso da sua ajuda. Como é que você me ajuda? Escrevendo aí embaixo a sua opinião. Tá gostando, não tá gostando, o que, é que eu posso melhorar. Eu aguardo o seu comentário, te vejo no próximo vídeo. Valeu!